todo conhecimento bíblico que você pode ter, toda informação que você tenha, não será capaz de sustentar sua fé, não será capaz de conduzi-lo à vitória, ao êxito em la vida, mientras você não receba o Espírito Santo. Amém? Você necessita do Espírito. Todos necessitamos. Há muitíssima gente aí neste mundo que tem informação de Deus, que tem conhecimento da palavra de Deus, pero vive no pecado, vive pecando, vive enganando, roubando, defraudando, adulterando, fazendo coisas malas, perdidas em los vícios, perdidas em los vícios. Por quê? Tem conhecimento, tem informação, e por que cai? Por que cai no vício? Por que cai no pecado? Por que se aparta de Deus? Se alerta? Por que não tem uma fé sólida, uma fé firme? Porque falta o Espírito Santo.